Olá, tudo bem? Espero que sim. O assunto que me traz aqui, para bater um papinho com você, é sobre ronco. E é super desagradável. Tanto para quem ouve, né, tá aqui o nosso desenho ilustrando, e até para quem ronca. Ninguém ronca por querer, mas é um problema seríssimo e que às vezes acaba até com o casamento. Verdade. Pessoas se separam devido ao parceiro ou à parceira roncar demais. Boa notícia é que eu venho aqui trazer a solução desse problema para você e o melhor de tudo, por um preço que você não vai acreditar. Eu estou falando desse aparelho aqui, ó, Nose Clip. Aparelho que vai, não é reduzir o seu ronco, vai fazer com que você pare de roncar. Bacana, né? Vai salvar aí as suas noites e quem sabe salvar até o seu casamento. Nose Clip livre do ronco. Livre do ronco. E quem ronca, gente, tem uma noite agitada, não descansa direito, além desse problema seríssimo com o parceiro ou com a parceira. Esse produto nós vamos vender para você por apenas, olha, 50% de desconto de R$ 120 por apenas R$ 60. Mas você tem que ser rapidinho, entrar aí no link que eu vou deixar na descrição do vídeo e fazer o seu pedido. São pouquíssimas peças, então ó, rapidíssimo para acabar aí com esse problema terrível que é a questão do ronco, ok? Você vai fazer o seu pedido e o pagamento através do código QR. Super seguro, super tranquilo, que é esse código aqui. Você faz o seu pagamento de forma muito tranquila, muito bacana e recebe o seu Nose Clip na sua casa. Peça já o seu, boa sorte e livre-se agora do ronco. Aqui é o canal Aí Sim Importados, trazendo sempre algumas novidades, novos produtos, lançamentos, coisas sempre super bacanas aí para o seu dia a dia, para o seu cotidiano e que vai te ajudar com certeza. Tá bom? Um abraço, deixa aí, né, o seu joinha se gostou, se não gostou, deixa o dislike, inscreva-se no canal, ative o sininho para receber aí os nossos novos produtos que vem muita novidade pela frente. Um abraço, fui!